Alô, vocês que nos acompanham no Rio Mafra Mix, Lojão da Economia, loja da família, setor de tapetes. Olha as novidades as oportunidades também de preço. Conosco a gerente, Jaque, que conta para nós, para vocês, para mim também, o que é esse setor legal aqui do Lojão da Economia, Jaque. É isso mesmo, Márcio. Aqui no Lojão da Economia você encontra muitas opções de tapete. Tem de todos os tamanhos, tem para sua sala, tem para o banheiro, tem para a cozinha também. Wesley, mostra para o pessoal. Tem muitas opções, tem passadeira também, gente, e a partir de R$ 99, 99,99. E o melhor, parcelando em até 12 vezes do cartão lojão. Você já fez o teu cartel, Márcio? Estou na fila, porque muita, muitas pessoas para fazer, são muitos clientes, eu estou na fila, vou fazer. É isso mesmo, não perca tempo, aproveite, eu já garanti o meu, tá? E renovei toda a minha casa, renovei o banheiro, a cozinha, a sala também, com todas essas opções que o Lojão nos proporciona. Opções que não falta aqui no lojão da economia. Nesse momento nós estamos aqui no setor de tapetes com a gerente, e com a Jaque. Olha as oportunidades e como ela mesmo falou, eu ainda não fiz o meu cartão, mas vou fazer e convidamos vocês também para ter o cartão do lojão. É isso mesmo, aproveita todas essas novidades aqui do lojão. Lojão da Economia, a loja da família.